Interpol já estrenou o vídeo de Su Sensilo, The Rover, que forma parte de seu novo álbum, Marauder, que foi produzido por Dave Friedman. O vídeo foi gravado em La Cidade de México em junho e Y, a sua vez, em uma conferência de prensa, anunciaram seu novo álbum, Marauder, solo para ser interrompidos inesperadamente por Ebon Moss Barrirar, Dave Lieberman e The Punisher, de Netflix, lo que capturou a atenção de fãs Y médios. O salió é o vídeo dirigido por Gerardo Naranjo, Narcos, The Bridge, Y ofereceu um melhor contexto ao personagem que apareceu. É o mesmo The Rover, mientras borraban a linha entre documental Y sueno febril com um montar de aventuras hedonistas Y psicodélicas com seus seguidores jovens, los locos, mientras se movem através de la Cidade de México. The Rover começa com uma aventura em la Cidade de México donde são perseguidos por todos los fãs. Depois dão um vistazo a todo o tráfico Y, finalmente la loucura de Ebon, quem luego de aventar-se de la camioneta donde iban todos, is encontrado por um grupo de amigos que lo levam de passeio por la cidade. Sobre ao vídeo Paul Banks dijo, me gusta describir el vídeo de The Rover como una precuela. Essa é a história de origem del personagem descrito em La Canción, é o nascimento de um líder de culto. Quando lo conocimos está parcialmente volátil, é um hombre ao bode, um artista abaixo grandes presiones, e Y rodeado de frustrações existenciais. Um hipster distraído que desfruta de los psicodélicos, digamos, los eventos que tomem lugar em la Cidade de México, de hace um golpe em la cabeça, una visita ao xamán, o la influencia de sus escatistas, la pandilla conocida como los locos de Zatán é o nascimento, la erupción, de esta nueva figura, The Rover, sus rescatistas se convertem em sus primeiros seguidores. Ao final del vídeo precisa sua vingança com o Interpol com um acto disruptivo durante la conferência de prensa. Me coge de la cabeça para salvar-me, perdonar-me, ou simplesmente como gesto de sua nueva independência, la mariposa em processo. Desde sua salida, ha sido escuchada mais de 2000 anos diversas em Spotify Y, la rede ONU deja de reproduzir lua precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y, puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx